Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Gravando aqui, mostrando pela primeira vez, eu acredito que seja pela primeira vez aqui. Pra quem conhece esse local aqui, é Junção Material, ok? Lugar pancada, com certeza. Vou estar mostrando pela primeira vez aqui o lugar durante o dia, que eu acredito não ter gravado aqui durante o dia, certo? Pra aquelas pessoas que estão chegando no canal, a história aqui do local, pessoal, é que esse lugar aqui, há um bom tempo atrás, ocorreu uma festa, aonde nessa festa, cara, tiveram problemas aí, né? E a pessoa acabou ingerindo algo ali que não foi legal e veio a falecer, correto? Então o local ficou marcado assim, certo? E todas as vezes que eu vim aqui, tiveram manifestações espetaculares, que foram impressionantes, certo? Então é isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tá muito frio, pessoal. Cara, eu tô até pensando aqui a continuação aqui à noite. Vou congelar legal, mas é isso. Vou tá mostrando pra vocês. Então antes de entrar aqui, pessoal, deixa eu sempre clicar nessa câmera aqui. Antes de estar entrando nessa casa, certo? Que é o objetivo. Ok? Vou tá mostrando aqui ao lado, pra vocês verem como que é, certo? Talvez durante o dia tenha uma visão ampla de como é enorme aqui, ó. Na verdade eu vou fazer uma coisa aqui que eu nunca fiz. Eu nunca cheguei ali pro lado de trás ali pra ver como que é. Certo? Cara, é a primeira vez, pessoal, que eu tô passando por aqui, certo? Já gravei ali dentro, mas nunca estive aqui. E olha, tem uma portinha aqui, pessoal. Cara, que bacana. Quem diria que eu ia descobrir? Cara, eu nem acredito. Tudo bem, dá pra entrar por lá, mas eu não imaginei que tinha uma porta aqui. Peço licença aqui do local. E
Quebrando já o perigo, hein? Quero nem ficar debaixo aqui. Bem alto. Cara, essas madeiras aí tudo caindo, não é legal ficar aqui debaixo não. A parte ali do curral, certo? E é isso. Objetivo lá em cima é a casa. Bacana, né, pessoal? Cara, pela primeira vez. Cara, é tudo assim uma coisa bacana. Pessoas que são antigas no canal, eu acredito que também ficam felizes por estar conhecendo essa. Toda vez que tem uma coisa diferenciada, um passo a mais na investigação sobre esse lado sobrenatural, né? Bom, pessoal, eu tenho a autorização de estar gravando aqui no local, correto? Só que eu quero deixar bem claro para vocês o seguinte. Fazendo a filmagem aqui, ainda está bem cedo, correto? Estou postando esse vídeo aqui durante o dia para vocês, para que depois vocês tenham a sequência na parte da noite, certo? Então, o que acontece? Nesse espaço de tempo, talvez as coisas possam não estar mais no mesmo lugar, correto? Então, não que isso tenha sido feito uma outra gravação de outro dia. Isso não, pessoal. É feito tudo no mesmo dia, certo? Eu gravando aqui durante o dia e à noite vai ser feita a continuação, certo? Mas o que acontece? Tem um rapaz que me autoriza que mora ali ao lado, certo? Está entrando aqui. Tem um rapaz que mora ali ao lado, correto, que me autoriza. E isso aí, às vezes ele pode estar vindo no local. Cara, esse lugar aqui, pessoal, vou ser bem sincero pra vocês. Já aconteceram muitas coisas aqui, muitas coisas que eu consegui gravar aqui no local, que foram impressionantes. Ele me dá arrepios. Eu reparei aqui, que dá uma olhada na porta. Pode estar abaixo. Isso aqui sempre ficou ali, ó, pra estar segurando ela. E a porta veio abaixo. Eu peço licença aqui do local. Cara do céu. Sem dúvida. E olha lá. Nada, nossa. Sem dúvida que o lugar é pancada. Estraladinha ali. Cara, eu tô tendo uma sensibilidade agora que vocês não têm noção. Tá? Algo um pouco forte.
Aqui, ó. É o 4. Aonde? Eu sempre trago aquela boneca. E aquela boneca acaba tendo as manifestações aqui. Não a boneca tem as manifestações. Algo que se manifesta através dela, que é um conduto ali de energia sobre o que aconteceu aqui no local e ainda está ligado até hoje aqui. Esse aqui é o lugar, pessoal. Essa, com certeza, é o quarto hiper mega pancada. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. No silêncio desta noite obscura e sombria.